Dona Maria compra frutas fresquinhas na quitanda do seu Mário. Já o seu Mário gosta de tomar um sorvetinho lá no seu Carlos, que não perde uma boa promoção na loja da Carminha. Mas a dona Carminha, que de boba não tem nada, gosta de dar uma volta pelo calçadão e comer o cachorro quente do seu Antenor, que aproveita quando dá uma folguinha para tomar aquele cafezinho lá na Dona Maria. Lembra dela? E assim, o dinheiro do osasquense circula por Osasco, gerando emprego e renda e garantindo serviços essenciais, como educação, saúde, segurança, limpeza. Ajude sua cidade, ajude o comércio local. Quem vive em Osasco, compre em Osasco. Prefeitura de Osasco. Nossa gente, nosso maior orgulho. É isso aí, 13 de maio de 2020, quarta-feira, e nós estamos chegando ao vivo com o nosso programa direto dos estúdios do Giroplay. Esse é o Giro da Manhã. Bom dia a todos vocês que nos acompanham, eu sou Adriano Timóteo, e a partir de agora você fica bem informado sobre as principais notícias do dia. Ao meu lado, para participar via Skype, ela, Vanessa Dainese, que já está prontinha. Bom dia, Vanessa! Bom dia, Adriano. Bom dia a todos que acompanham mais essa transmissão do Giro Play Manhã. É isso aí. E tem bastante notícia quente hoje, né, Vanessa? Ontem, durante todo o dia, pegou fogo aí em Brasília, né? Verdade. Muita notícia quente vinda de Brasília. Pois é, daqui a pouquinho a Vanessa vai trazer novidades sobre essa questão. E hoje o nosso entrevistado é o Rafael Paes, que é presidente do Sicomércio e fala sobre os impactos da Covid-19 no comércio aqui da nossa região. Ele também está conosco via Skype. Bom dia, Rafael. Bom dia, Vanessa. É um prazer enorme participar desse programa. E vamos ver o que a gente consegue trinchar sobre os impactos da Covid-19 no comércio da região. Tá certo. Você que está nos assistindo, se você quiser participar do nosso programa, mandando sua pergunta, seu comentário, sua crítica, você tem que nos assistir pela página do Facebook do Jornal Giro. Então é só ir lá no campo de pesquisa, Jornal O Giro SA, clica, curte, nos assista por lá. Você que está nos assistindo pelas plataformas digitais, por outros veículos, pela Rede Smart de Comunicação, é importante que para participar você tenha que estar assistindo pelo Facebook do Giro para que você possa fazer a pergunta. A nossa produção encaminha aqui para mim e a gente passa para vocês e a gente passa para o Rafael para que ele possa responder e tirar dúvidas, tá bom? Vamos lá, Vanessa, mais uma vez bom dia para você e a gente pode dar início aí à série de perguntas, você sempre bem informada, sempre já com a sua pauta pronta para a gente poder entrar nos diversos temas que a gente tem trazido aqui no Giro da Manhã. Vamos lá. Como você disse, nós estamos aí passando por esse momento de quarentena, tomando todas as precauções, fazendo as nossas entrevistas via Skype, mas um setor que... Opa, eu acho que travou a Vanessa. Deu uma travadinha lá na Vanessa. Vou tentar. Vamos ver se ela volta lá. Vamos refazer a chamada. Vou refazer a chamada com a Vanessa. Rafael, desculpa, mas programa ao vivo é assim mesmo. Acaba acontecendo alguns problemas aí. Voltou, Vanessa? Acho que voltou, né? Tá bom, vamos ver. Se por acaso travar novamente... Aí eu peço para que você desligue o nosso link aí e aí eu refaço a ligação com você para a gente ver se melhora. Vamos lá. Tá bom. Tá ok, né? Posso dar sequência? Pode, vai lá. Então, como a gente estava falando, o setor que sofreu, que vem sofrendo, né, com essa questão do isolamento e com as recomendações das autoridades da saúde... É o comércio. E a gente vai entrevistar o Rafael Paes, que é o presidente do Sicomércio. Eu quero mais uma vez dar bom dia ao Rafael. E começo perguntando, Rafael, qual tem sido a maior dificuldade dos comerciantes durante a pandemia? A gente sabe que os comércios, a grande maioria, que não são essenciais, que não estão na categoria de atividade essencial, estão fechados. Mas qual que tem sido a maior dificuldade? Se adaptar a essa... as vendas online, essa questão de ficar fechado e não ter uma previsão de retorno. O que está sendo mais difícil? Quais são as queixas que você tem mais ouvido aí no sindicato?
Bom dia, Vanessa. Então, o que dificulta mais para o empresário é a falta de planejamento, é a falta de data específica para o término da quarentena e um início gradativo do comércio. Então, o empresário, ele costuma a fazer o seu planejamento financeiro baseado na data que foi estipulado pelo fim da quarentena pelo governo, e nisso ele se compromete com algumas instituições financeiras, acaba fazendo empréstimos. Vale lembrar que a gente, antes da quarentena, já não vinha numa economia favorecendo o comércio, a gente vinha num pequeno crescimento. Então, a maioria das empresas, elas já estavam trabalhando no próprio mês para pagar as contas com aquilo que ela conseguia vender no próprio mês. E quando veio de surpresa a quarentena e precisou baixar as portas, aí todo mundo começou a procurar formas de suprir a folha de pagamento, suprir os fornecedores, e tudo foi baseado em cima de uma possível data de retorno. E acaba que não aconteceu, foi prorrogado, e por empresário é uma situação extremamente ruim. Era melhor que tivesse tido um lockdown, né, de repente no dito pelo governo, e dado a certeza que a partir do dia, aí não se importa, pode ser dia 30 de maio, pode ser 29 de maio, que desse a certeza que no dia seguinte teria essa reabertura. Pro empresário é muito menos dificultoso ele conseguir se preparar para essa reabertura. E até puxando um gancho, né, assim que saiu a MP da redução dos salários e da suspensão de contrato de trabalho, o sindicato ficou encarregado de receber esses protocolos. E aí eu te digo que 30, 35 mil empresas que o Sincomércio Osasco representa na região, a média de suspensão de contrato de trabalho chegou em torno de 70%. É ruim, porém é uma forma de se garantir que quando passa essa quarentena o emprego ainda vai estar lá. Apesar de não ter muito o que fazer, as pessoas acabam ficando sem dinheiro, ficam dependendo do auxílio. E vamos torcer para uma reabertura, porque daqui para frente muitas empresas vão fechar, como já estão sendo fechadas. Eu até ia te perguntar sobre essa questão do lockdown. O empresário da região, ele está compreendendo que pode... No dia 31, quando termina, né, essa novo prazo da quarentena, que existe essa possibilidade do lockdown, como que eles estão lidando com essa possibilidade? E você falou dessa questão dos contratos, né, dessa MP que autoriza, né, a redução, a suspensão temporária. Por quanto tempo o empresário ainda conseguir aguentar essa situação e ter a garantia de que o funcionário vai ter esse emprego? Ou não tem como fazer nenhuma previsão nesse sentido? Então, fica difícil fazer uma previsão nesse sentido, justamente por não ter a certeza da reabertura. Então, a maioria, grande parte das empresas já encerraram suas atividades. Outras ainda estão respirando, estão no respirador. E fica difícil você fazer uma previsão sem ter a certeza dessa reabertura. Em relação a como os empresários estão esperando essa possibilidade de lockdown, eles aceitam, porém não entendem, né? Porque se há possibilidade daqui 30 dias, dia 30 de maio, se já foi feita uma quarentena e não se atingiu pela população a taxa de isolamento necessário, por que agora vai atingir? Por que agora, nesse momento, a população vai aceitar? Se é para dar uma chance de ter o lockdown, por que já não faz agora e dia 30 é o prazo final e a gente faz a reabertura a partir do dia seguinte? Por que trabalhar com a incerteza? A incerteza para a empresa é muito ruim. Sim. E como que o senhor viu ontem aí o decreto que incluiu algumas categorias, né, do presidente Jair Bolsonaro, que incluiu cabeleireiros e academias nesse rol de atividades essenciais e não inclui outros tipos de comércio que poderiam reabrir seguindo regras?
Lógico que a gente sabe que vai demorar um tempo para a gente poder voltar a frequentar os estabelecimentos como frequentávamos antes, que depois que tiver essa reabertura gradativa, novas regras terão que ser impostas. Como o senhor vê essa questão, né, dessas atividades terem sido incluídas, sendo que outras atividades do comércio poderiam ser incluídas antes? Então, aí eu vou discorrer um pouquinho mais sobre isso. Primeiro lugar é que, assim, o Sim Comércio está em favor da vida. Então, como que a gente fez essa análise? O comércio fechado gera uma série de problemas também na saúde das pessoas. Primeiro pelo nervosismo, pelo estresse, vai para casa com uma incerteza se vai conseguir colocar comida em casa. Então, assim, a Covid-19 mata e mata muito, porém, a gente tem que pensar que uma empresa fechada, ela vai levar um pai de família sem comida para casa, uma mulher não vai ter condições de colocar comida para uma criança, e aí o nível de estresse da sociedade sobe muito. Eu não sei se vocês viram, mas ontem ou anteontem saiu num grande site de circulação do país, que aumentou em 30% os casos de infarto, que também é um problema grande, é que as pessoas só estão levando em consideração as mortes por Covid, mas morre-se de fome, de infarto, suicídio. Então, volto a dizer, o Sim Comércio é em favor da vida, porém a gente precisa medir se vale a pena ficar olhando só para as mortes de Covid ou pelas outras mortes indiretas que acontecem também. Então, até puxando, qual foi a sua pergunta? É exatamente isso. Como o senhor viu esse decreto que incluiu cabeleireiros e academias e não outras atividades do comércio que poderiam reabrir seguindo outras normas de segurança, vamos dizer assim? Desculpa, eu tinha fugido a linha de raciocínio, mas eu vejo que deve se seguir nesse sentido. Não deve se liberar tudo de uma vez, porém eu acho possível essa reabertura. Desde que, como qualquer outra atividade, como a reabertura que a gente tanto espera, seja seguido as ordens mundiais de saúde, da Organização Mundial de Saúde. Eu acho que não tem problema você abrir as coisas, desde que você deixe o grupo de risco em casa e o grupo que pode ir para a rua mantenha-se um distanciamento social, use máscara, álcool em gel. Limite o número de entrada de pessoas na academia para que consiga se manter uma distância, reduz o horário de funcionamento e dessa forma, devagar, as coisas vão voltando. Então, não sei ainda, até no meio de tudo isso a gente está tendo nítido uma guerra política e eu acho que nem era momento disso, era momento dos políticos se unirem e todos irem para cima do inimigo que é em comum, que é a Covid-19, ao invés de ficar se criando esse problema de ego e acaba atrapalhando toda a economia do país. Dentro das atividades que o senhor percebe aqui na nossa região, né, que são diversos comércios, quais o senhor acha que já estariam em condições de ser reabertos e que ainda não foram? E quais as regras que deveriam, né, ser impostas para que eles possam reabrir? Então, eu não posso te dizer quais deveriam abrir, até porque a gente está com números muito grandes de contaminados e de pessoas morrendo todo dia. Realmente, eu concordo numa coisa que precisa ser feita a quarentena e as pessoas precisam aceitar o isolamento social. Porém, é aquilo que a gente estava conversando antes. Se não está aceitando, de repente fazer o lockdown já e der uma certeza que vai reduzir, para poder funcionar, é dessa forma, é seguir um protocolo de funcionamento. De repente você reduz o horário de funcionamento, trabalha da meio-dia 5, coloque as lojas que disponibilizem máscara, equipamento de segurança, álcool em gel, limite o número de entrada na loja. Se a loja antes recebia 10 pessoas, passa a receber 3, faça um atendimento mais esticado. Porém, para te dar setores de funcionamento, eu acho, eu fico meio que atado, porque se for dessa forma, se seguir essas ordens, eu acho que já pode abrir comércio de rua, de vestuário, de sapatos, de
vários artigos. Eu acho que fica um pouco complicado ainda em ambientes fechados, como shopping. Mas numa retomada, numa reabertura gradual, eu acho que tudo consegue se reabrir. Eu preciso só do planejamento. Sem um planejamento, sem uma certeza, a gente continuando vivendo nessa incerteza de que, ah, é dia 30 de maio, chega dia 30 de maio, prorroga para 15 de junho e assim por diante, vai chegar um momento que não vai restar loja aberta. Até eu posso te confirmar isso, porque o Sincomércio, ele é o representante, né? Ele detém hoje o escritório regional da Junta Comercial da região. Então, o escritório regional pertence ao Sincomércio e o número de empresas que estão fechando é exorbitante. Você tem algum... Eles esperam um milagre amanhã, nem, acho que na cabeça deles nem passa a ideia de poder ter um lockdown depois do dia 30. Porque aí realmente vai ser muito triste para... E aí não é só pelas empresas que fecham, é o número de desempregados que vai gerar, o número de pessoas que vão ter dificuldade para consumir. Então, vai ser muito difícil. Vanessa, até porque se volta o comércio agora... Oi, pode falar, pode concluir. O comércio agora, o índice de confiança do consumidor está lá embaixo. O consumidor, ele também nem quer criar dívida, nem fazer compras. Então, vai ser tudo muito devagar, mas precisa iniciar. Rafael, algumas prefeituras anunciaram medidas de ajuda aos comerciantes, né? Deixaram para depois certos impostos. Essas ajudas foram suficientes? Você acha que precisa de algo mais eficiente, com um pouco mais de ação para ajudar o comerciante a não fechar as portas? Olha, toda ajuda é bem-vinda, porém o que faz a empresa realmente é só porta aberta, é o empresário no balcão, é poder vender. As ajudas com certeza ajudam a minimizar o problema, como a MP que saiu, que suspende o contrato de trabalho, reduz o valor do salário, os incentivos que as prefeituras estão dando, é uma forma de você conseguir um respiro um pouco maior, mas não significa que vai sobreviver eternamente assim. Por isso que é importante uma data para poder se criar um planejamento. Sem o planejamento, vai se respirando e vai, a gente vai correndo atrás e vai tentando todo o socorro até conseguir manter aberto. Não tem como, não tem como você dar uma previsão de quanto vai fechar e quanto... Aí vai depender da saúde financeira de cada um. Sim. Vanessa. Adriano, você ia fazer alguma pergunta aí do estúdio? Ia, e assim. Rafael... Vou voltar um pouquinho nas suas explicações e tentar argumentar algumas questões e, claro, fazer algumas perguntas. A gente comentou ontem aqui, se eu não me engano, na edição da noite com o Rodolfo Andrade, que o pouco que eu ando pela cidade, às vezes, né, para ir ao mercado, fazer alguma coisa, compra pessoal em casa, ou às vezes quando a gente sobe ali no Bela Vista, né, aqui em Osasco, na operadora, e retransmitir a rede mais de comunicação para ver questões técnicas, e eu tenho visto várias pequenas lojas com papéis, né, ou com placas falando que encerraram as suas atividades, infelizmente, né? Então, não tem esse dado, você falou que não tem esse dado, mas a gente consegue perceber pelas nossas andanças, né, que o número de pessoas, de pequenos empreendedores que estão, né, infelizmente, parando suas atividades é relativamente grande. A questão do que você colocou do comércio, né? Olha, tem que abrir, nem que seja aos poucos, porque fica complicado, né? Comerciante, enfim. Esses comerciantes, você tem conversado com esses comerciantes? Esses comerciantes, eles estão preparados, de uma certa forma, para receber os seus clientes na questão de higiene mesmo, na questão do álcool gel, de uma máscara, de alguma coisa? Como que esses profissionais, esses pequenos empresários, esses donos de lojas, estão fazendo para se preparar para receber esse público? A gente falou aqui, a Vanessa falou sobre, por exemplo, a questão da liberação de salão de beleza e de academias. A gente fica imaginando aqui a questão dos aparatos que são usados, né? Então, uma máquina de cortar o cabelo, uma tesoura, uma gilete, algo do tipo que tem que ser higienizado.
Quando você fala de academias, você já imagina pessoas, né, suadas, pessoas pegando em equipamentos o tempo todo. Como que, por exemplo, esse profissional, esse dono de academia, né, ele vai fazer a higienização dos seus equipamentos o tempo todo, com pessoas ali transpirando, com pessoas tocando, enfim, né, eles estão preparados? A gente entende toda essa questão, mas o que eu quero perguntar é, eles estão preparados para reabrir dentro de algumas regras e algumas normas? Então, eu acredito que, diante da dificuldade, as pessoas estão criando essa responsabilidade. Então, para você fazer uma reabertura, por exemplo, eu tive muito um trabalho conjunto com... Assim, estamos sempre em conversa com a Associação Comercial de Osasco, Empresarial de Osasco, com a Prefeitura de Osasco e as entidades... né, que representam o lado empresarial, estão querendo, e a prefeitura está disposta a isso, a criar uma cartilha de orientação a essa reabertura. Mas você, que nem você está dizendo, de uma academia. Se cria-se um protocolo, por exemplo, sei lá, se a academia antes recebia 300 pessoas, vai passar a receber 20, por um empresário já está ótimo, é 20 pessoas que estão entrando, um horário marcado, e tem a consciência também da população. A população, você vai entrar numa academia, você sabe que alguém utilizou aquele equipamento, você não vai chegar tocando nele, com certeza vai ter ali disponibilizado um álcool, um pano, um guardanapo para você fazer a limpeza do equipamento antes de você utilizar. Então não depende só do empresário, precisa da população também ter ciência que, se ela quer poder utilizar aquilo, ela também tem que estar ciente que estamos vivendo um momento de pandemia e é necessário que ela se cuide também. Tá certo. Rafael, a gente sabe que o sindicato oferece, fora, lógico, do período de pandemia, uma série de orientações ao empresário que quer se modernizar, e uma série de cursos, informações. Eu queria saber se houve um aumento aí da procura de apoio do sindicato por parte dos empresários, até para se adaptar, porque a gente sabe que muitos comerciantes ainda tinham uma dificuldade de inserir vendas por internet, de tentar fazer ter outros canais com o seu cliente. Houve um aumento dessa procura desse serviço para modernizar o comércio e tentar sobreviver nesse momento de pandemia? Houve um grande aumento, muita empresa, mas assim, é um número tanto para utilizar, por exemplo, o Marketplace, que é usar as grandes lojas e vender o seu produto lá dentro, como criar lojas virtuais. Foi uma saída? Foi, mas não é o que resolve também. A gente volta àquela velha situação do incentivo da prefeitura, do incentivo do governo, mas é mais uma forma de se respirar. Então, é nesse sentido que a gente vai dando força para a empresa, faz isso, pega esse incentivo aqui, para ela ganhar um pouquinho mais de fôlego, para ver se tudo isso passa e ela consiga, quando tiver essa reabertura, ela está ali ainda funcionando. Mas não é a grande solução. Vanessa, posso fazer mais uma pergunta? Oi. Claro, pode. Dentro disso que o Rafael falou de incentivo, qualquer incentivo do governo é bem-vindo, tem sido discutido também entre vocês e com esses comerciantes, por exemplo, a maioria que de repente seja MEI, né? A gente sabe que tem muitos comerciantes aí que são MEI. Tem se conversado entre vocês para levar alguma proposta para o governo, ou de repente já tem algo encaminhado, eu não esteja sabendo, sobre o recolhimento do imposto mensal para que seja suspenso também temporariamente? Porque por mais que seja baixo o valor, né, nesse momento faz total diferença. Tem sido comentado algo sobre isso? Tem sido colocado em pauta? Sim, foi colocado em pauta, sim. Inclusive, os sindicatos patronais, né, representados pela Federação do Comércio, a Fecomércio de São Paulo, onde os sindicatos assinam embaixo, mas a federação, inclusive, já foi feita essa solicitação e os ofícios já foram enviados às autoridades competentes. E a gente fica de mãos atadas até vir uma resposta, mas eu acredito que provavelmente vamos ter uma resposta em breve sobre isso, sim. Tá certo, Vanessa. Esse seria o único benefício solicitado? Quais são as reivindicações que foram enviadas também pela Fecomércio?
Então, não tem o que solicitar também, porque milagre do governo também não vai existir. O milagre seria o governo começar a distribuir dinheiro, e isso a gente sabe que o Brasil não tem condições. Então, a gente trabalha muito em cima disso mesmo, incentivos fiscais, uma prorrogação de data de pagamento, conjunto aos fornecedores, e ainda é muito confuso para todo mundo, e não tem essa fórmula mágica. A fórmula mágica seria a reabertura. Mas ainda, infelizmente, se a população não entender da importância do isolamento social, vai ficar muito difícil, tanto para a reabertura da empresa, para a manutenção dos empregos, para o giro da economia. E assim, a nossa preocupação, a gente está trabalhando no vermelho, né? Está muito difícil, mas ainda temos expectativa e acreditamos que é possível e que a população vai ajudar, e a partir de junho vamos começar essa reabertura gradativa e fazer funcionar e o Brasil voltar a crescer e a gente poder levar comida para casa e não acontecer mais nenhum tipo de problema nesse sentido. Rafael, para encerrar a minha parte, depois eu não sei se o Adriano tem mais alguma pergunta lá do estúdio, da produção, eu queria que você deixasse uma mensagem aí para o comerciante. Eu sei que é difícil muitas vezes passar uma mensagem aí de otimismo, que vai dar tudo certo, mas qual a mensagem que você deixa, tanto para o empresário como para o cliente que está aí na expectativa da reabertura? Nesse planejamento de reabertura, não se criar uma data para suprir o Dia das Mães, vai ficar difícil sim. E o que eu digo para o comerciante vamos junto, aguenta firme, estamos junto nessa, estamos brigando, estamos lutando e vamos segurar até o fim na expectativa da população aderir ao isolamento e a partir de junho a gente voltar com a corda toda, com o fôlego todo e trabalhar, porque a gente quer só trabalhar. Tá certo. Adriano, não sei se tem alguma pergunta daí do estúdio. Não, para mim também esclarecedor, acho que as dúvidas que eu tinha também, que o pessoal tinha aqui, foi passada. Caso surja alguma outra dúvida ou alguma pergunta aí dos nossos internautas, a gente volta, né, a falar com o Rafael, a produção entra em contato com ele para que ele volte aqui para nos esclarecer sobre mais alguns temas. De antemão, muito obrigado mesmo, Rafael, pela participação. Esperamos contar com você em próximas oportunidades, né? E tenha um bom dia. Bom dia para vocês, para mim é um prazer enorme participar do Giro Play. Eu espero ter ajudado com alguma informação. Com certeza. Mas, e fico totalmente à disposição para possíveis entrevistas. Eu quero agradecer muito. Obrigado. Não, e se você obrigada. Também tiver depois alguma atualização, alguma informação nova, entre em contato com a Vanessa, com a equipe do Giro, para que nós possamos novamente colocar você aqui para nos dar novas informações. Não precisa só ser do nosso lado, não. Pode ser do seu também. Chegou a informação nova, passa para a gente entra em contato com você. Ok, muito obrigado. Obrigado, Rafael. Bom dia, bom dia. Uma boa manhã para vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Isso aí, acho que também deu para esclarecer, né, Vanessa? Isso, é bom sempre também ouvir os comerciantes, que é o setor que tem sofrido bastante com essa questão da com quarentena. Com certeza. E ver o produto que vai comprar, ver se é de qualidade. Ah, eu sou assim, mesmo, eu sou assim, né? Não nego. Eu gosto muito disso. Eu também tenho uma certa resistência. E eu gosto mesmo desse contato, de ir, de ver, conversar, perguntar, tira claro. Dúvidas sobre o produto, né? É sempre bom. Claro, e ainda mais a gente que lidar com o público, né? Vamos lá, Vanessa, então. O que você traz aí pra gente de notícias, cenas aí sobre caso Moro, Bolsonaro e tudo mais? O que você traz de novidade aí pra gente? Então, ontem, Adriano, teve a exibição daquele vídeo, né, da reunião ministerial entre o presidente Bolsonaro e seus ministros no dia 22 de abril, né? A exibição, né, como a gente já havia antecipado, seria feita em uma única exibição, né, o vídeo seria apresentado uma única vez. Sim. Teve representantes da Advocacia Geral da União e representantes do ex-juiz Sérgio Moro. O ex-juiz Sérgio Moro também acompanhou a exibição do vídeo e depois da exibição muito se falou, né? Então, o presidente Jair Bolsonaro disse que não
falou a palavra Polícia Federal em nenhum momento da reunião. Ele se referia à sua segurança particular, né, que ele estava preocupado com a segurança dele, a segurança da família e dos amigos, e que por isso que ele falou essa questão da segurança, e que a demissão não seria do ministro da Justiça, porque o ministro da Justiça não é o responsável pela segurança do presidente, sim ao gabinete de segurança, né, que é comandado pelo Augusto Heleno. Então, que a suposta ameaça de demissão teria sido feita ao Augusto Heleno, já que ele temia pela segurança dele, dos familiares e dos amigos. Na sequência também dessa exibição do vídeo, o juiz Sérgio Moro pediu para que esse vídeo seja divulgado na íntegra, né? O presidente Jair Messias Bolsonaro pede para que seja divulgado apenas a parte que cita essa suposta tentativa aí de interferência na Polícia Federal. Só que essa decisão vai ser tomada pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Celso de Mello, né, que deu aí o prazo de 48 horas para que a defesa do juiz Sérgio Moro, do ex-juiz Sérgio Moro, e a defesa do presidente, né, também se manifestem sobre a exibição do vídeo. Mas a decisão final vai ser feita pelo ministro Celso de Mello, que vai definir se vai exibir o vídeo na íntegra, né, com toda a reunião, ou se vai exibir somente uma parte, né? Vale lembrar que nessa reunião disseram que pessoas que tiveram acesso dizem que houve muitos palavrões, existem assuntos de interesse somente do governo. Então vamos ver aí qual vai ser a definição do ministro sobre a divulgação desse vídeo, que deve ter aí um conteúdo bem interessante para a gente. Eu acho que tem que ser divulgado na íntegra, sim. Se, né, se fala tanto em transparência no governo Bolsonaro, tem que ir para íntegra, sim, independente do teor da conversa, se teve palavrão, se não teve, se ofendeu, se não ofendeu, tem que ir para íntegra. A gente sabe que quando surge um caso como esse, a gente, por experiência profissional, sabe que ainda tem muita coisa por vir e infelizmente, né, para uns e felizmente para outros, são provas ou documentos que não vão agradar a esse pessoal que lá estão, né? Eles não estão lá para brincar, então tem muita coisa ainda para sair. Vanessa, a gente falando sobre essa questão do Moro, do Bolsonaro, essa atitude que o Moro está tomando, a forma que ele está agindo, que ele está se pronunciando, de uma certa forma, fazendo articulações, isso não te lembra muito a Roberto Jefferson no estouro, no escândalo do Mensalão, não? Sim, né? Alguma coisa tem aí de interesse que a gente ainda não sabe, né? Pois é. Essa declaração do juiz Sérgio Moro, do ex-juiz Sérgio Moro, é muito polêmica. Lembra, sim, o período do Roberto Jefferson. Será que tem interesses aí que foram atingidos e por isso, né, vamos à tona e vamos divulgar? Porque se tudo tivesse, né, normal, talvez ninguém nem ficaria sabendo do que aconteceu nessa reunião, né? Exatamente, né? Então, tem bastante coisa aí para... Se todos os interesses de todas as partes, de ambas as partes, tivessem atendidos, talvez a gente nunca ficaria sabendo que houve uma reunião ministerial no dia 22 de abril. É, pois é, né? Aí é que tá. Ontem foi motivo de muitos comentários na internet, na rede social. Eu também acabei colocando nos meus stories a questão da escalada do Jornal Nacional. Você acompanhou, Vanessa? O que que foi aquilo? Acompanhei. Que foi aquilo, né? E aí... Quem acredita em teoria da conspiração pode até achar que foi algo planejado. Não é verdade? Tipo, tanto é que na hora que aconteceu, deu todo aquele... A gente que também trabalha na área, a gente já sabe quando tem algum problema. No primeiro problema eu falei, ferrou com a escalada do jornal. Aí na hora que voltou para apresentador, eu falei, o Bonner deve estar ali daquele jeito, que nem para ele abriu. E aí, claro, continuou o jornal, eu fui lá pro meu status, comentei, né, fiz uma brincadeira e tal. E depois, quando ele voltou para falar sobre o assunto da escalada, que era exatamente sobre a questão do Bolsonaro,
Ele falou sobre questões técnicas, tivemos um problema técnico, como vocês puderam ver aí, mas o tom dele foi exatamente isso que você falou, de teoria da conspiração. O jeito que foi falado, o jeito que ele falou sobre a questão técnica, deixou a entender isso. Olha, eu acredito que eles... né, devem ter ficado muito pé da vida, porque uma escalada de um jornal, e ainda mais jornal nacional, imagina, né? Exatamente. Não, isso porque fazem testes antes, né? Claro. Imagina. E justo com um assunto então, como esse, dá problema. É complicado. Não, mas foi, eu também, na hora, estava aqui, quando eu tava fazendo texto ainda pro site do jornal, quando eu percebi a falha, eu falei, meu Deus, já vão dizer que tem inimigo ao lado ali, né? Alguém está boicotando o jornal. Exatamente. Vamos seguir com as notícias. Vamos lá, vamos seguir. Continuando aí em Brasília, o governo entregou ontem ao ministro também do Supremo Tribunal Federal, o Ricardo Lewandowski, os exames, né, do presidente Bolsonaro em relação ao coronavírus. Né, os exames foram entregues ao Ricardo Lewandowski, né, que são dois testes que o presidente afirma que deram negativo, né. Essa entrega aconteceu, né, o Lewandowski foi escolhido através de sorteio, né, para decidir se o jornal Estado de São Paulo, né, que ingressou com essa ação para ter acesso aos exames, se esses exames vão ser entregues ou não, se vai ter acesso, se vai ser divulgado. Então, aí nas próximas horas, ou quem sabe até amanhã, provavelmente, aí nos próximos dias, o ministro deve se posicionar sobre a divulgação ou não dos resultados dos exames do presidente Bolsonaro, aí, se ele teve ou não o coronavírus. Tá certo. É. Também vamos esperar que venha realmente esses resultados, que a gente possa ter acesso, né, e que sejam aí resultados, ou que seja apresentado, seja realmente o que é. Né? A gente também espera isso. Vanessa, tem aqui uma notícia da produção, que o governador do Rio, Itzel, sancionou aí uma lei que concede a isenção de pagamento do pedágio para profissionais da saúde e da segurança. Eles terão que apresentar identificação e comprovar que... O deslocamento que está sendo feito era para trabalho, tá certo? A isenção vai valer enquanto durar o plano de contingência do combate ao coronavírus. De acordo com o texto publicado no Diário Oficial, a isenção do pagamento do pedágio vale para médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, farmacêuticos, fisioterapeutas, dentistas, nutricionistas, cuidadores de idosos, funcionários essenciais ao funcionamento da unidade de saúde pública ou privada, tá bom? Passando essa informação de última hora aqui, que a nossa produção passou para a gente. Tem atualização, Vanessa, sobre o... Você quer falar alguma coisa sobre isso? Não, vamos continuar. Tem alguma atualização sobre o coronavírus, é isso? Temos. Antes disso, só passar uma notícia que o prefeito de Cotia ontem fez um pronunciamento à noite, né, o Rogério Franco, falando, a gente estava falando muito dessa questão do comércio, das perdas, tudo, e ele divulgou ontem que a receita de Cotia teve uma queda de 47%, né, nesse último mês, né. No mesmo vídeo ele também falou sobre essa questão do decreto, que inclui novas atividades no rol de essenciais, e disse que vai aguardar o posicionamento do governador João Dória, que deve ser agora há pouco, aí por volta do horário do almoço, né, aquela coletiva que ele faz todos os dias. Ele deve se pronunciar se vai seguir o decreto presidencial ou se o Estado de São Paulo não vai seguir essa orientação e reabrir aí as academias, salões de cabeleireiros, barbearias. Então, o prefeito de Cotia ainda enfatizou no seu pronunciamento que ele não é contra o presidente Jair Bolsonaro, nem contra o governador João Dória, mas classificou esse decreto como uma atitude totalmente política, né, e que tem que ser levado em consideração em qualquer decisão dos gestores, né, municipais, estaduais, federal, a questão da opinião dos médicos, a parte técnica, né, tem que ser avaliada a opinião dos médicos, se tem mesmo condições dessas atividades voltarem a funcionar. Então, essa foi uma notícia, foi um vídeo, um pronunciamento que ele fez ontem, às 9 da noite, e para passar para o pessoal essa informação, que alguns prefeitos vão se posicionar somente depois do pronunciamento do governador João Dória.
E falando sobre a nossa tabela aí da Covid-19, tem aí os dados, né, divulgados pelas autoridades da saúde nesse dia 13 de maio. O Brasil tem 178.833 casos de coronavírus e 12.484 mortos. São Paulo tem 47.719 casos e 3.949 pessoas que morreram devido à Covid-19. E na região, que é a tabela que está no vídeo, são 4.417 pessoas confirmadas, né, que possuem o coronavírus, 386 mortes e 2.581 pacientes que se recuperaram da Covid-19. Tá certo. Tá certo. E a gente traz aí sempre essas atualizações com a Vanessa no Giro da Manhã, com o Rodolfo no Giro da Tarde, no Giro da Noite também, sempre atualizando estas informações para vocês em relação ao coronavírus. Mais alguma informação de última hora, Vanessa? Só para fechar, Adriano, não sei se deu tempo do Rodolfo passar essa informação ontem no Giro da Noite, mas houve um pedido, né, para suspensão do rodízio de veículos aí na capital, né, o polêmico rodízio. E a quarta vara da Fazenda Pública, né, do TJ, ele negou esse pedido de suspensão do rodízio de veículos na capital, né. A ação foi proposta pelo vereador da capital, Fernando Holliday, né, e a juíza Celina, eu não sei se eu vou pronunciar certo o nome da juíza, mas é Toyoshima, eu acho que é assim que se fala. Disse que não há ilegalidade na implantação do rodízio e frisou que não cabe à justiça intervir nas providências que são tomadas pelo poder público no combate ao coronavírus. Então, ela disse que é uma medida que tem que ser estabelecida pelo poder público e que a justiça não pode dizer se é correto ou não essa medida, já que a taxa de isolamento não tem sido cumprida pela população. Então, essa é a notícia de última hora. Não sei se deu tempo de passar ontem no Giro da Noite, mas como a gente sempre fala, né, muitas pessoas daqui trabalham na capital, fica aí o alerta que o rodízio continua valendo. Tá certo. Também chegou aqui uma outra notícia através da nossa produção, falando que vem de Brasília, né? Que o presidente Jair Bolsonaro disse hoje, né, quarta-feira, agora há pouco, que o Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, pode ser postergado aí por causa da pandemia do novo coronavírus, mas que terá que ser realizado ainda este ano, ainda em 2020. Vamos ver também aí mais detalhes sobre essa questão. A gente traz à noite, a Vanessa traz amanhã também essa questão pra gente. Aqui é assim, as informações vão chegando e a gente vai passando para vocês, mesmo que de uma forma mais objetiva, e depois a gente volta dando os principais detalhes, mas isso para deixar você bem informado. Não é, Vanessa? Da Inese. Vale lembrar que o Enem, as provas são aplicadas em novembro, né? Pois é. Bom, então, vamos esperar. Até lá vai dar tudo certo, vamos crer. Bom, Vanessa, são essas as informações, as notícias de hoje? Isso mesmo, Adriano, são essas as informações de hoje. Tá joia. Então, lembrando você que está nos assistindo, que você pode participar do nosso programa, sempre aí mandando a sua sugestão, mandando aí a sua pergunta, suas dúvidas, o que você quiser mandar para a gente, para que nós possamos te ajudar de uma forma ou de outra, através do nosso telefone, que a gente vai colocar aí embaixo para você, aí na tela, que é o 942782067, 942782067. Salve esse número no seu celular, coloca Giro SA, Giro Play, receba notícias diárias aí do Giro, né? Diariamente notícias aí seguras, fontes seguras, para que você não corra o risco de cair em fake news. Só mandar uma mensagem falando que você quer receber notícia do Giro SA. Através desse mesmo número, que você vai mandar sua foto, seu vídeo sobre algum problema, alguma questão que você veja aí onde você mora, para que nós possamos cobrar junto às nossas autoridades, tá bom? Lembrando também que todas as entrevistas realizadas aqui no nosso programa, seja no Giro da Manhã, no Giro da Noite, no Giro Divirta-se, ficam disponíveis depois nas plataformas digitais, aí no Facebook e também em podcast, para que você possa depois ouvir com calma no seu carro, na sua própria casa, para ter mais... Às vezes passa, né, Vanessa, alguma informação batida que depois, quando você vai reassistir ou ouvir novamente, você acaba entendendo melhor, ou algo que passou batido, você não prestou atenção, você pode ter mais informação aí, é bem bacana, tá bom?
São esses os recados, Vanessa Dainese, muito obrigado, 11 horas 48 minutos, tenha um bom dia de trabalho para você, amanhã nós nos encontramos novamente ao vivo, a partir das 11 da manhã, no Giro da Manhã, tá bom? Um abraço, Adriano, para você também, bom trabalho, e um bom trabalho a todos. Tá certo, obrigado, Vanessa. E nós vamos ficando por aqui, lembrando que você pode ficar bem informado durante todo o dia assistindo às nossas entrevistas, os nossos programas aí nas nossas redes sociais e também, claro, acessando o site girosa.com.br para ter informação aí atualizada praticamente minuto a minuto, tá bom? Nós nos encontramos, quem que é o entrevistado da noite? A produção vai passar aqui para mim. É, para que nós possamos passar, fico no aguardo. Lembrando que hoje, às 18 horas, nós temos aí o Giro da Noite, tá bom? Ao meu lado, a gente vai ter o jornalista Rodolfo Andrade, ele que vai trazer aí sempre as notícias do mundo policial, né? A polícia sempre agindo, claro, para coibir o crime, é o que a gente quer ver aqui, né? Cada vez mais bandido na cadeia e mais cidadãos de bens tranquilo aqui fora na nossa sociedade, tá certo? Então, queremos agradecer também, claro, o belíssimo trabalho que o Rodolfo tem feito aí na sua atuação aqui no Giro da Noite, sempre às 18 horas, tá bom, pessoal? Pessoal, se você ainda não curtiu a página do Giro SA no Facebook, curta a página, é só colocar lá, Jornal Giro SA, curte a nossa página, assista sempre a nossa programação por lá. Também siga o Giro no Instagram e nas outras plataformas digitais, tá bom? Faça parte você também da família Giro SA. Vamos embora? Então a gente vai embora, daqui a pouco eu estou de volta às 18 horas com você, tá bom? Tenham todos um bom começo de tarde e até daqui a pouco eu espero vocês. Tchau, tchau.